assaltantes envolvidos em roubos de cooperativas de crédito de Itajaí foram presos em uma operação conjunta da DIC e da Polícia Militar nessa terça-feira. Uma das coisas que chamou a atenção foi o volume de armas usadas pela quadrilha. Todo o armamento era legalizado. Hoje nós efetuamos 3 prisões em função de uma investigação contra 2 roubos ao banco ocorridos aqui em Itajaí. Um em outubro do ano passado e um em fevereiro desse ano. Foram apreendidos 2 fuzis, 1 carabina e 2 pistolas. Todas as armas estavam legalizadas em nome dos presos. 2 dos presos eram funcionários de uma lanchonete que tem filiais nos bairros Cordeiro, São Vicente e Cidade Nova. Na casa dos envolvidos foi apreendido armamento pesado e dinheiro. Estão confirmados que esse grupo cometeu pelo menos 2 roubos aqui na nossa região. E pelo que foi apurado hoje juntamente a eles, outro roubo seria praticado na cidade vizinha nas próximas semanas. Os roubos foram contra a Sicred no bairro São Vicente em outubro do ano passado e a Viacred no bairro Itaipava em fevereiro deste ano. Na ocasião, os criminosos levaram R$ 230 mil das 2 agências.